somos nós. Hoje somos a casa de Deus. Os milagres são feitos por nós. Agora regemos o mundo pra Deus. Quando oramos, as coisas mudam ao redor. Quando oramos, o mundo fica melhor. Quando oramos, as bênçãos descem sem dó. Quando oramos, ficamos mais perto de Deus. Não deixe de ser aquilo que Deus planejou pra você. Não deixe de viver o que Deus escreveu unicamente pra você, pra você. A resposta que o mundo quer saber está na palavra de Deus. Temos o poder pro mundo crescer, está na palavra de Deus. Dessa forma o mundo vai se render ao Deus que tudo criou. Dessa forma o mundo vai se render ao Deus que tudo criou. Vem, vem receber as bênçãos de Deus pra você. Vem, vem, vem receber as bênçãos de Deus pra você, pra você. A resposta que o mundo quer saber está na palavra de Deus. Temos o poder pro mundo crescer, está na palavra de Deus. Dessa forma o mundo vai se render ao Deus que tudo criou. Dessa forma o mundo vai se render ao Deus que tudo criou. Quer saber? Está na palavra de Deus. Temos o poder pro mundo crescer. Está na palavra de Deus. Dessa forma o mundo vai se render ao Deus que tudo criou. Dessa forma o mundo vai se render.